Tarragona. Conduce Tarragona. Recupera bien Lucas Romero para ¡Carano! Centurión, Barrique. Insiste Ricardo, enganchó Centurión. Apurones. Dale Cuadra. Flojito lo de Cuadra, Salvio. Buffarini. Hay tiro de esquina. El árbitro termina. Al piso. Limpio Quite. Va recibiendo la pelota. Cobró del fin y se viene Robertone. Igual Robertone. Al piso. Bien Romero. Recupera Romero. La tiene Romero. Olha o Casares de novo pela canhota. Acabou perdendo a bola. Entrega para Elias. De Elias para Vinícius. Bota na frente. Perde a disputa para Lucas Romero. Limpo na bola. Potiguar. Juninho Potiguar fez bem o giro. Tá de frente. Tentou carregar. E aí o Reis ficou na bronca. Bola. Reclama que foi desequilibrado. A jogada segue. Retoma a bola o Cruzeiro. Da grande chance do Corinthians até agora no jogo. O Corinthians que tenta chegar de novo. Já começou a renovar o time pensando na próxima temporada. Velocidade, mais transição, um pouco mais forte, um pouco mais de sequência, né? O time está muito travado em campo, muito... André dá opção lá na frente, ele volta com o Maicon. Perde a bola. Por isso ele preferiu começar. Toma a bola, Lucas Romero. Perigosíssimo. Olha o Bergson. Tem o Guilherme. Mas o corte do Lucas. Equipe de fora. Olha o passe ali na direção do Patrick Ribeiro. Chega bem o Lucas Romero para tomar. Frente dele, ele espera. Espera inteligentemente a passagem do Kaiser. E a tomada do Lucas Romero. Já abre para Centurión. Espera por adentro o Lautaro Martínez. Buena marca de Lucas Romero. Raro verlo allí como lateral por la derecha. E recebe a contra-frente no meio. Ganha a jogada Lucas Romero, incomoda a marcação do Rafinha. Lucas Romero, que recuperação! Vai passando na velocidade. Conseguiu um bom cruzamento, foi um lance incrível que o Thiago perdeu. Que ele, né? Guilherme com ela. Lucas Romero na marcação. Lucas Romero encaixa ali do Guilherme. Ele gira e o Lucas Romero toma. Contra-ataque do Cruzeiro. São dois ou três resultados. O panorama completamente negro. E aparece Thiago Neves. Torna ancora da Eriquê. Poi Romero, pensa que el tiro lo prueba. A turma mandou seguir. Sobe, boa bola para a direita. Pro Lucas, está na área, rola a bola por dentro. Robinho. No meio, um Rascaeta. Aí o uruguaio trabalha, mexe bem, toca na frente. Lucas Romero, Alisson. Gol. Chega pelo alto, William Thiago. Bola sobrando pro Cruzeiro de novo. Olha o chute para cima, mas sobrando pro Cruzeiro por baixo. Lucas Romero. Lucas Romero trying the long ball. Has a good campaign. The chance número a Lione. Gol! La marca de Correa. Allí Romero. Chumacero de atrás. Pelota para Prato que sigue picando. Se viene Prato. Señoras y señores, lo tiene Prato y está. ¡Ah! Ainda mais sem marcação como estava o Marlon. É. Olha a tentativa, chute de fora. Gol! Cruzeiro! Lucas Romero! O Cruzeiro empata! E pro meio, Alisson vai lá pra ponta. Thiago Neves, Alisson, boa combinação. Chega com perigo o Cruzeiro, olha o toque! Gol! Olha a cobrança do pênalti. Romero! Gol! Aqui através do passe de Benco. La vuelta Pizano, va a parar con Romero, sigue Romero, descargó para Prato, otra vez para Romero, no pudieron con él, por Dios, Romero, otro de Puchita por lo bajo, Brian Ferreira, la pelota dio en Gerlo, le queda al negro Romero, el negro Romero, al arco, gol, gol. Centeno. Le queda Romero, está el segundo. Allí va Lucas Romero. ¡Gol! ¡Gol! Una barbaridad, ¿eh? Una vida falta, ¿no? Entró Halo. La pelota de Romero larga para que vaya Domingo Blanc. Sí. Y después la devolución de Romero fue extraordinaria también, ¿eh? El pase de Silvio Romero fue maravilloso para Figal, que después habilitó. Grande presión en el inicio de la etapa final. Ahora estaba con Lucas Romero a bola. Tocó en la frente, Pedral. Todo mundo se movimenta. Mancuejo. Arrascaeta, Egídio, passe é feito de lado, é Arrascaeta, mais um. Rafinha marcado por Araos,
Lucas Romero. Pelota profunda, atenção. Henrique, Romero, na entrada da grande área. O passe pro Henrique, tá sozinho, na trave. Aveva segnato contro il Palmeiras con la deviazione di Hutchinson. Buono pallone dentro, Albert, incrociato. Gian de Lanús, la pelota hacia atrás de Independiente para Romero. Viene Silva. Va Silva, va a picar. 5 minutos de este segundo tiempo, somos Tenis Sports, jugamos distinto mañana. A las 20 horas en el Monumental. O passe do Cruzeiro, né? Vai fazendo bobinho. O levantamento foi feito. De Lautaro Martínez, ¿no, chicos? Claro, en el estadual, sí, señor, con equipos de menor relieve. Largo envío para Rafael Sobis, entró habilitado, lo tira. Ligado a todas as informações. Lançamento pro Rafinha, condição ele traz. Lucas Romero. Lançamento pelo lado esquerdo. Lucas Romero. Lançamento lá pro Rafinha. A entrada do Ederson. Ele vai entrar como uma barreira ali na frente da área agora. Ezequiel. Aí o Cruzeiro volta de novo. Bom jogo no Mineirão. Jogo movimentado. A inversão da jogada. Vasco ali bem disciplinado na marcação e o Cruzeiro tentando inverter a jogada. Lucas Romero. Sobis matou no peito. Lucas Romero. Bola longa. Olha o passe lá pelo lado. Lá na Fonte Nova, Bahia e Atlético Paranaense. Olha o lançamento, Arrascaeta do... contra o Uruguai. A partir das 7 da noite, a transmissão do Sport TV. Olha o lançamento lá para a área, Rafinha.